Você sabia que certa vez o advogado do Mbappé comparou a renovação de contrato dele com o PSG a estar preso em uma prisão de ouro? Embora a declaração tenha sido desmentida, ela reflete o nível de complexidade por trás da trajetória do jogador Kylian Mbappé. Ele é um dos maiores talentos do futebol do mundo e tem uma carreira marcada por feitos impressionantes, decisões difíceis e algumas curiosidades que são inacreditáveis e muitas pessoas não conhecem. E a seguir, eu vou te mostrar 15 fatos inacreditáveis editáveis que ajudam a explicar quem é Kylian Mbappé dentro e fora de campo. E se você gosta muito do Mbappé, então já se inscreve aqui no meu canal, deixa o like e comenta Mbappé nos comentários. Fechou? Primeiro fato, você sabia que o Mbappé é o segundo adolescente a marcar em uma final de Copa do Mundo? O Mbappé fez história na final da Copa do Mundo de 2018, quando aos 19 anos, marcou um dos gols da vitória da França por 4 a 2 sobre a Croácia. Antes dele, apenas Pelé, com 17 anos, havia conseguido tal feito, em 1958. O próprio rei do futebol brincou nas redes sociais. Se ele continuar assim, vou ter que tirar as chuteiras do armário. Mbappé não só igualou uma lenda do esporte, como consolidou sua posição como uma das maiores promessas do futebol mundial. Segundo o fato, você sabia que o Mbappé é fã incondicional de Cristiano Ronaldo? É isso mesmo. Desde pequeno, Mbappé era fã declarado do Cristiano Ronaldo. Seu quarto era repleto de posters do craque português. Uma famosa foto dele adolescente mostra Mbappé, usando um moletom verde e um quarto coberto por imagens do CR7. Ter a oportunidade de enfrentá-lo profissionalmente anos depois foi uma das maiores realizações pessoais da sua vida. Sua preferência por Ronaldo na eterna rivalidade entre CR7 e Messi sempre foi clara, evidenciando sua inspiração no astro português. Fato 3: Você sabia que o Mbappé poderia ter jogado por Camarões ou Argélia? Embora seja símbolo da seleção francesa, Mbappé poderia ter defendido as seleções de Camarões ou Argélia. De onde de seus pais são originários. No entanto, ele optou por representar a França, o país onde nasceu e cresceu. Sua escolha se mostrou certeira, culminando na conquista da Copa do Mundo e uma trajetória brilhante no futebol internacional. Fato número 4: Você sabia que o Mbappé doou seu prêmio da Copa do Mundo de 2018? O Mbappé foi além do futebol ao demonstrar sua grande generosidade. Todo o valor do prêmio que recebeu pela conquista da Copa, cerca de 400 mil euros, foi doado a uma organização chamada Prem. De Cordê, que oferece atividades esportivas para crianças com deficiência. Sua doação mostrou que, além de talento em campo, ele possui um espírito altruísta e comprometido com causas sociais. Fato 5: Você sabia que o Mbappé foi recusado pelo Chelsea em 2012? Sério, aos 13 anos, o Mbappé participou de um teste lá no Chelsea, mas os treinadores da época não ficaram impressionados com ele. O clube pediu que ele retornasse para uma nova avaliação mais tarde, mas sua mãe foi firme e falou assim: ou o contratam agora, ou terão que pagar 50 milhões de euros em alguns anos. Como a história mostrou, a previsão se cumpriu. E Mbappé se tornou um dos maiores jogadores do mundo e um dos mais caros. Fato 6 Você sabia que a família do Mbappé sempre foi voltada para o esporte? O Mbappé cresceu em uma família de atletas. Seu pai, Wilfred, foi jogador e treinador de futebol. Sua mãe, Faiza, jogou handball na primeira divisão francesa. Além disso, seu irmão mais novo, Ethan, ele joga nas categorias de base do PSG. E seu irmão adotivo, Diré, Kembo Ekoko, é jogador profissional também. O ambiente familiar atlético certamente contribuiu muito para moldar o talento e a disciplina de Mbappé. Fato 7, esse é inacreditável. Você sabia que o Mbappé é mais rápido que Usain Bolt com a bola nos pés? É sério? Durante um jogo, Mbappé atingiu a incrível velocidade de 38 km por hora, superando a marca de 37.58 km por hora alcançada por Usain Bolt em sua corrida recorde de 2009. Embora Bolt seja mais rápido em um sprint puro, Mbappé provou que com a bola nos pés é um dos jogadores mais Velozes do planeta. Fato 8: Você sabia que o Mbappé é uma das transferências mais caras da história do futebol? O Mbappé se transferiu do Mônaco para o PSG em 2017 por 180 milhões de euros, tornando-se o segundo jogador mais caro do mundo, atrás apenas de Neymar, contratado pelo PSG por 222 milhões de euros. O valor impressionante consolidou sua posição como um dos maiores talentos do futebol, além de lhe garantir um contrato milionário que incluía certa influência nas decisões do clube. Fato número 9. Ele foi recordista precoce no Mônaco. Aos 16 anos, o Mbappé estreou no time principal do Mônaco, quebrando o recorde de Thierry Henry como o jogador mais jovem a marcar um gol pelo clube. Sua ascensão meteórica chamou a atenção de grandes clubes europeus e foi o início de sua carreira de sucesso. Fato número 10: Você sabia que na cabeça do Mbappé estar no PSG era como se estivesse em uma prisão de ouro? Em 2021, Mbappé expressou seu desejo de jogar pelo Real Madrid, mas o PSG recusou todas as ofertas. Seu advogado teria comparado renovar com o clube a estar preso em uma prisão de ouro. Uma metáfora para descrever o dilema entre a liberdade profissional e o contrato milionário oferecido pelo PSG. Apesar da frustração inicial, ele acabou renovando por 250 milhões de euros. Um valor que poucos no mundo poderiam recusar. Fato número 11. Você sabia que o Mbappé recusou propostas ultramilionárias sauditas? Em 2023, Mbappé recebeu propostas milionárias de clubes da Arábia Saudita, mas decidiu. Permanecer na Europa e continuar jogando pelo PSG. Sua escolha mostrou que, para ele, a construção de um legado esportivo é muito mais importante do que dinheiro. Fato número 12: Você sabia que o Mbappé quer ser dono de clube igual o Beckham? Exatamente, igual o Beckham, Ronaldo Fenômeno e o Messi. Agora, o Mbappé disse que tem o desejo de se tornar proprietário de um clube após encerrar sua carreira como jogador. Seu interesse em investir no futebol sugere que ele planeja continuar envolvido no esporte mesmo depois de pendurar as chuteiras. Eu acho que ele tem que comprar o Corinthians. O que você acha? Fato número 13. Ele foi um dos maiores destaques da história nas categorias de base na França. Antes dele brilhar na seleção principal, Mbappé passou pelas seleções sub-15 e sub-17 da França. Seu desempenho chamou a atenção de grandes clubes europeus. Ele era absurdo e consolidou sua reputação como uma jovem promessa do futebol mundial. Fato número 14. Você sabia que o Mbappé é apaixonado por videogame? É sério? O Mbappé é um grande fã de videogames e participa de competições de esportes nas horas vagas. E que jogar FIFA, jogar videogame é uma das suas formas favoritas de relaxar depois dos jogos. Além disso, ele tem planos de investir no setor de eSports futuramente, mostrando que além de jogador, ele é um ótimo businessman e seus interesses vão além do futebol tradicional. E antes de te falar o último fato sobre o Mbappé, não se esquece de se inscrever aqui no canal, deixar o seu like e comentar Mbappé nos comentários, fechou? Fato número 15. Você sabia que o Mbappé tem muito interesse por moda e design? Fora dos gramados, o Mbappé é com Conhecido por seu estilo e seu envolvimento com o mundo da moda, ele já colaborou com marcas famosas e manifestou interesse em lançar sua própria linha de roupas no futuro. Com sua crescente popularidade, é provável que ele se torne uma referência não apenas no esporte, mas na moda também. Kylian Mbappé é um fenômeno no mundo do futebol, sua trajetória revela que ele é muito mais do que um jogador talentoso. Desde sua admiração por Ronaldo até sua frustração no PSG, Mbappé vive uma carreira repleta de escolhas estratégicas, recordes impressionantes e momentos de generosidade. Seu desejo de continuar envolvido com o futebol após a sua aposentadoria e seu interesse em moda e esportes mostram que ele tem uma visão além das quatro linhas. Com apenas 25 anos, Mbappé já deixou uma marca profunda no esporte e seu futuro promete ainda mais feitos extraordinários no mundo do futebol e também de tudo que ele fizer. Como empresário. O Mbappé é top, sou fã dele. E você, o que, que você acha do Mbappé? Comenta aí e eu te vejo no próximo vídeo.